Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como você está hoje? Tudo bem? Eu espero que bem, graças a Deus, comigo tá tudo jóia, feliz, né? E no hype de Assassin's Creed Mirage, porque ele é o assunto do vídeo mais uma vez. E em específico, né, algo que certamente é um dos fatores mais importantes que está fazendo desse jogo um sucesso de ansiedade, mesmo que nem a gente tenha visto ainda, né, um gameplay real, tal, enfim. O que eu tô falando? Tô falando do fator parkour. Sim, caras, hoje, né, nós vamos falar tudo o que é possível saber, né, sobre o retorno do parkour clássico através desse game, e já encorajo você a compartilhar o conteúdo com aqueles que você acredita que possam gostar do tema, como também deixar um comentário no vídeo ajudando no engajamento, tá? E também, obviamente, se você fizer isso, eu quero saber, né, a sua opinião. Então o comentário é para ajudar no engajamento e para passar a sua visão sobre o que está sendo abordado, né? Lembrando sempre que nós temos grupos na descrição para você participar, caso não esteja recebendo as notificações do canal. Lá eu sempre aviso pessoalmente e você não perde nada. Estamos nas redes sociais, Twitter, Instagram, TikTok, e os links estão abaixo para você ir lá, seguir e interagir com a gente. Bom, pessoal, desde que Assassin's Creed Mirage foi anunciado, né, a gente soube que o seu maior diferencial, né, dos títulos mais recentes em comparação a eles, né, é a questão de Mirage se parecer mais com os jogos antigos da franquia. Meio que esse game é uma homenagem, uma carta de amor para os fãs antigos. E obviamente uma coisa que muita gente pede desde sempre é o retorno do melhor parkour que já tivemos na série. O parkour de Assassin's Creed Unity, que na verdade, né, mais parece aí uma dança sincronizada que realmente encanta e espanta quem joga pela primeira vez. Embora ele ainda exista em Assassin's Creed Syndicate, o terreno, né, o mapa que mais favoreceu aqueles movimentos foram de fato o de Unity. Hoje em dia, todo mundo, né, quanto aos jogos mais novos, né, todo mundo quando vai jogar tal percebe que mudou muito, né, a gente tem escalada e nada mais tão convidativo se comparado aos exemplos que eu falei de antigamente. Bom, ao que parece, isso vai mudar. Segundo os diretores responsáveis pelo desenvolvimento de Mirage, estão trazendo de volta as amadas animações e movimentos icônicos que outrora fizeram aí a comunidade pirar o cabeção. Será, mano, que esse cara, ele tá dando meio que um sinal, né, de que a gente possa ver em Mirage um parkour semelhante ou mesmo algumas animações iguais a que nós tínhamos no Unity? Meu, a comunidade no geral, né, a nível global, sempre fala em voz alta que o melhor, que o mais belo parkour é o de Unity. E se eles estão falando que vão trazer novamente movimentos que a galera adora, sei não, hein? Sei não. Aliás, existe uma imagem que eu vi, né, para ser mais sincero, uma imagem conceitual, onde eu vi nela dois ocultos saltando sobre Bagdá, e nessa imagem eu vi claramente um movimento bem icônico de Unity e Syndicate, que é quando o personagem ele tá agarrado em algo e salta rodopiando, meio que dando um 360 para agarrar em outra coisa, tá ligado? Vocês estão vendo aí no fundo. Honestamente, eu não sei o porquê a Ubisoft ainda não disponibilizou essa concept, né, essa imagem que eu vi, tá? Mas é possível, né, que vocês ainda vejam isso por aí, caso eles mostrem uma hora. Mas eu vi, existe, eu tô afirmando pra vocês. Bom, foi confirmado que nós vamos ter aí aqueles balanço de canto, saca? De parede, que nos joga pra outro lado, permitindo continuar o parkour. Manja, o que vocês estão vendo aí na tela, enfim. Existe, né, essa mecânica existe desde Assassin's Creed 2 e realmente ajuda demais, né, quando a gente chega em um momento em que a parede ela tá terminando, né, e esses candelabros, esses
Enfim, esses bagulhos nos joga pro outro lado. Eu adoro, na moral, e tá confirmado pelos diretores que está voltando. Também foi afirmado o que antes o youtuber Jonathan tinha comentado como rumor, né? Agora a gente já pode falar que é um vazamento real que ele tinha falado, né? A nova mecânica onde nós vamos conseguir usar uma vara no cenário pra pular de uma parede pra próxima, em lugares que seria impossível alcançar num único salto, tá ligado? Basicamente, a gente vai nos prender em uma vara, que de alguma forma, ainda não divulgado tal, como que vai ser isso aí, essa vara vai nos jogar pro outro lado. O nome dessa nova feature, né, é inclusive salto com vara. Faz sentido, né? Toda a cidade, né? Toda Bagdá, ela foi construída totalmente favorecendo o parkour. Tudo foi, está sendo, né, adaptado para que a gente consiga correr de forma fluida pelos telhados e opções que vão nos permitir aí a interação. E isso me deixa muito feliz. Unity tinha muito disso, Black Flag também, né? Todo o terreno das cidades, né? Eles permitiam acesso fácil e rápido aos telhados, às varandas. A gente tinha como pular rapidão para aquilo e tal. E Bagdá, segundo os diretores, vai nos permitir a mesma coisa. Segundo eles, a cidade é muito densa e toda formulada, né? Toda reformulada, toda desenhada para facilitar o parkour. Em entrevista recente ao site Arab Hardware, o diretor de produção Fabian Solomon, ele foi questionado na lata mesmo se é seguro dizer que eles vão trazer de volta o parkour que nós vimos em Assassin's Creed Unity, na cara mesmo assim. E velho, olha só a resposta do maluco, abre aspas. Este é o nosso objetivo absoluto. Ai, que alegria! Estamos tentando seriamente atingir esse nível com o Mirage e como a Bagdá é densa, nós queremos que os jogadores aproveitem o seu tempo na cidade através do parkour, que foi e continua sendo um dos pilares importantes dos quais dependíamos do gameplay em Mirage. Fecha aspas. Galera, na moral, vamos ser bem francos aqui, né? Se esses caras realmente trouxerem pra geração atual o que eles fizeram, o que a Ubisoft fez lá em Unity, e tudo indica, né, por A mais B, que é esse o objetivo, caras, nós temos em Mirage um prato muito bem servido, principalmente, claro, pros fãs de longa data, ou que simplesmente curtem, né, aquela pegada lá, aquela dança, né, que só foi possível fazer com o Arnaud. É, tá voltando. Em outra entrevista, agora pra IGN latino-americana, quando questionado sobre a complexibilidade do parkour em Mirage, Fabian comentou o seguinte, abre aspas, não será mais complexo, tá? Eu acho que ele vai ser mais completo. Vai ser mais fluido, mais icônico. O que a gente queria alcançar é que os jogadores tenham a sensação de que o parkour é um prazer de fazer. E lhes dá, né, e que dê a eles essa sensação de que o Bassin é um mestre nos telhados. E além do salto com vara, temos também os balanços de canto tal, e novos ingredientes para o parkour. Pois realmente nós queremos torná-lo o mais fluido possível. Fecha aspas. Galera, na moral, mano, se você que gosta de parkour, você não hypou até agora, mano, você é uma pedra. Não tem como, velho. Olha aí o que esses caras estão falando. E pra fechar, ainda a gente tem a confirmação de que o parkour de Mirage foi acelerado dos demais da franquia, pra dar ao jogador ainda mais liberdade e vontade de usar o recurso no jogo, sendo que uma vez que fazendo parkour rápido, né, os inimigos vão ficar pra trás mais rápido também, sem contar que talvez seja possível até mesmo atravessar a cidade inteira pelos telhados, como é o caso de Unity, né? Os jogadores vão se sentir capazes quando usarem o parkour. Fecha aspas, palavras aí do diretor. Gente, sério, se não for uma miragem tudo isso, e esses caras estiverem falando a real mesmo, ouso dizer pra vocês que Mirage provavelmente vai ter o melhor, mais belo e fluido parkour, tá? De
toda a franquia, superando até mesmo o Unity, que serviu de inspiração. Fazem 8 anos que a gente sempre reclama, né, pedindo o retorno daquele parkour de Unity, e agora, ao que parece, a gente vai ter ainda mais. Conta pra mim, o que você acha disso tudo? Você tá feliz com essas afirmações? Você acredita que esse jogo pode facilmente superar o Unity na mecânica de parkour? É bem possível, galera, que Mirage seja o Unity que deu certo, né? E se você concorda ou mesmo discorda disso, eu quero saber nos comentários. Obrigado mais uma vez pela audiência, pelo carinho, pela força. Beijo no coração, até a próxima. Valeu!